E é isso aí, como a gente falou lá no story do Instagram, hoje a gente gravou um vídeo aí diferente para responder algumas perguntas de vocês e algumas curiosidades aí que tiveram sobre o canal e sobre a nossa trajetória profissional. E é isso aí, galerinha. Tá gostando do canal? Canal Cozinha Metamorfose tá fazendo sentido para você? Deixa aquele like, se inscreve, compartilha aí com a galerinha sua, dá dica pro pessoal se inscrever aí. Nós vamos cozinhar muita coisa interessante ainda. Vamos preparar cada dia mais receitas mais bacanas para vocês. Estamos pensando aí em receitas fáceis, em receitas com poucos ingredientes, ingredientes que a gente tem em casa normalmente aí na dispensa, no armário. E cada vez mais legal. Vem com a gente que vai ser bem bacana. E vamos começar, vamos então direto para as curiosidades. Fala aí, Raulzão, o que a galera quer saber aí? Quais são as primeiras perguntas de curiosidade? A primeira pergunta é do Sábio, meu amigo Jorge, como foi a sua formação na gastronomia? Abraço, sucesso. Ô, Savinho, um abraço, meu irmão. Tô de bom aí pra você. Minha formação foi o seguinte, cara. Eu estudei no ano de 2005 e 2006. A gente tava vivendo aí um período meio fraco na publicidade. A gente tinha uma empresa de publicidade. Tinha acabado de mudar aqui pra Alphaville e os negócios não caminhavam do jeito que deviam, né? Então, eu vi aqui em Alphaville um mercado para a gastronomia muito interessante. Então eu resolvi que eu queria montar um restaurante. Eu já gostava de cozinhar, já cozinhava em casa, né? E quando eu tomei essa decisão de abrir um restaurante, a primeira coisa que me veio à mente foi estudar, porque como que você vai montar um negócio sem manjar dele, né? Então daí prestei vestibulares em algumas faculdades e optei por estudar na FMU, lá no bairro da Liberdade, que era que ficava mais próximo aqui de Barueri e Alphaville, né? Apesar de ser lá no centro, mas as outras eram mais longe ainda. Então, estudei na FMU, gostei muito do curso, professores excelentes lá. E pra mim foi bem bacana. E todo mundo sabe, né, que a instituição de ensino, ela é, sim, muito importante. Mas metade de tudo é o interesse do aluno, né, cara? Então, eu estudava lá das 8 da manhã até o meio-dia, mais ou menos. Depois eu trabalhava na empresa de publicidade. E todo dia à noite, quando eu chegava em casa, eu ainda cozinhava em casa. Então, eu me esforcei muito, aprendi muito, gostava muito de estudar. E gostaria de fazer de novo uma faculdade de gastronomia novamente, ou uma pós-graduação em gastronomia, porque é bem bacana. E é isso aí, vamos para a próxima, Raulzão. Pergunta aí. Segunda pergunta da Zezé Paulino, minha mãe e sua esposa. Qual é o seu prato preferido? Eu falei de brincadeira para ela aí outro dia, que ela disse que ia fazer essa pergunta para mim. Eu falei para ela que o meu prato preferido é fundo e cheio. Porque realmente, cara, dentro da gastronomia, eu não me recordo de nenhum prato assim que eu não goste, entendeu? Todas as comidas que eu andei cozinhando ou só comendo, experimentando, eu não achei nada que me desagradasse. Tem uma coisa que me desagrada um pouco, não que eu deixe de comer, mas é o quiabo quando é mal feito, aquele quiabo que fica babado e tal, eu não acho legal comer. Mas ele sendo bem feitinho, fritinho, feito ali na chapa, é excelente. Então assim, gosto muito de comer risoto, gosto muito de comer massa, principalmente o espaguete, gosto de comer galinha caipira cozida, um bom baião de dois, enfim. São inúmeros os pratos, mas difícil mesmo é eu dizer um que eu não goste, que, pelo que eu me lembro, é só esse mesmo do quiabo quando é mal cozido. Os demais eu aprecio tudo. Bom, a terceira pergunta foi da Ana Zambon. E ela perguntou qual foi a maior dificuldade durante a sua profissão. Ana, a maior dificuldade da profissão mesmo, da gente, do ramo de gastronomia, é a grande carga horária da gente. Você imagina que tem ali serviço de almoço, serviço de jantar, e a gente passa muitas horas de pé. É extremamente cansativo, a cozinha ela é estressante, ela é quente. E essa, eu creio que seja a parte mais difícil mesmo, assim, da profissão. A gente suportar todas essas horas de trabalho e, geralmente, todos os dias, né? Sábado, domingo, feriado. Acho que o fim de semana e os feriados é quando o restaurante vende mais, principalmente restaurante de rua, né? E, assim, dia das mães, você não tá com a sua mãe, você tá no seu restaurante trabalhando, cozinhando. Dia dos pais, idem. Natal, Ano Novo. Essas datas em especiais na profissão da gente, esquece. É a hora que a gente mais trabalha e também a hora que a gente mais fatura, que a gente ganha mais dinheiro. Então, tem umas questões aí que são complicadas, mas assim,
quem se mete com isso é porque gosta muito, ama a profissão, gosta muito de cozinhar e acaba superando todas essas dificuldades em nome dessa paixão aí pela gastronomia. A quarta pergunta foi do Adriel Gadelha e ele perguntou: como saber o ponto do sal na comida e como fazer o molho bechamel? Adriel, bechamel, cara, tem um link aqui, ó. Se você clicar aqui em cima, aqui, na verdade, na esquerda, você dá uma olhada no vídeo lá que tem um vídeo de bechamel bem bacana e é muito fácil fazer um bechamel. Você vai dar uma saborizada e uma aromatizada no leite e depois você vai engrossar com roux, que é farinha de trigo e manteiga. Você vai cozinhando ela, joga esse leite nele. É bem simples, dá uma olhada no vídeo, você vai conseguir fazer facinho essa receita. E assim, o que mais que ele perguntou? Como saber o ponto do sal na comida? O ponto do sal na comida. Ponto do sal varia muito de paladar para paladar, então varia muito de uma pessoa para outra, né? De quanto sal gosta na comida. E não tem outra maneira de saber a não ser provando, cara. Claro. Com a continuidade, você vai fazendo uma receita, você vai já sabendo e definindo ali para o seu paladar a quantidade de sal. Por exemplo, no restaurante, a gente cozinha sempre panelas com 5 kg de arroz. A gente já sabe que 5 colheres de sopa é suficiente para salgar aqueles 5 kg de arroz. Mas assim, a maneira de saber o ponto ideal do sal é provando. Respondendo a sua pergunta, é provando. Vai fazer uma comida? Põe um pouco de sal, prova. E aí você vai saber se já está suficiente ou não para o seu paladar. Se não, acrescenta mais. Se passou, complicado. Então o ideal é sempre começar com pouco sal. No meio do cozimento ou quase no finalzinho do cozimento você prova. Se tiver faltando, você acrescenta. Porque para tirar sal da comida é mais difícil. Dá para tirar, mas é muito mais complicado. Então põe pouco sal, vai provando e vai corrigindo se necessário, beleza? A próxima pergunta, na verdade, foram três. Só que são bem parecidas e vamos tentar resumir. Quem perguntou foi o Luiz Toledo, João Toledo e a Camila Ávila. Eles perguntaram mais ou menos a mesma coisa e é: como você descobriu ou como você se apaixonou pela gastronomia? Essa história é mais comprida, assim. Acho que eu sei se antes dos 18 eu já gostava de cozinhar ou não, mas eu já dava umas passadinhas na cozinha da casa da minha mãe. Quando ela deixava, ela não era muito de deixar os homens estar na cozinha da casa dela, não, mas eu já dava umas passadinhas lá. Daí eu vim embora para São Paulo, 18 para 19 anos, isso em 95, e eu vim morar com um primo meu, o Mota, aqui em São Paulo. E esse cara adora cozinhar, cozinha muito. A gente morava só eu, ele, uma amiga dele chamada Gildete, e a Zezé, que hoje é minha esposa. Então, todo o serviço de casa a gente fazia, né? A gente que varria a casa, passava aspirador de pó, lavava a roupa. Tudo isso a gente tinha que fazer lá. E, claro, a comida, lavar a louça, tudo a gente fazia. Então, ele ia cozinhar e falava: Jorge, corta aqui uma cebola, fica aqui esse coentro, essa salsinha. Então, eu comecei a ajudar ele e, cara, me apaixonei. Adorei. Com o passar do tempo, ele chegava, eu já tinha feito toda a comida. Nos fins de semana a gente cozinhava bastante também. Daí nasceu essa paixão aí pela gastronomia. É tanto que, como eu contei lá no começo já, quando o primeiro negócio da gente, que era publicidade, deu uma fraquejada, a primeira coisa que me veio à mente foi ganhar dinheiro com a minha paixão, com o que eu gosto de fazer, que é cozinhar. E daí que a gente resolveu fazer a faculdade e depois compramos o primeiro restaurante. Próxima pergunta é do João Toledo de novo. Ele perguntou: quais são os pratos que você mais gosta de preparar? João, os pratos que eu mais gosto de preparar são todos relacionados a forno e fogão. Todos salgados, assim. Eu gosto muito de preparar qualquer um deles. O que eu gosto menos de preparar é sobremesa. Doce, sobremesa, não é muito a minha praia, não. Mas está relacionado a fogão, eu gosto de fazer praticamente tudo. Massas, risotos, arroz, feijão, tudo. Tudo salgado, de fogão, eu acho bem bacana preparar. Próxima pergunta é da Camila Ávila e ela falou: vou começar um canal de culinária também e queria saber se você tem algumas dicas. Legal, Camila, isso aí. Vamos fazer sim um canal para você e é muito interessante a gente colocar isso no ar e compartilhar com outras pessoas aquilo que a gente aprendeu, a receita que a gente gosta, e a gente acaba interagindo com muitas pessoas aí e acaba aprendendo também. Bem bacana. Dicas é regularidade, né, na postagem dos vídeos. Eu acho que tem que ter. Se você se compromete a fazer um vídeo por semana, toda segunda, então toda segunda o vídeo tem que estar lá. A gente tem feito segunda, quarta e sexta. E temos cumprido aí o calendário. Claro,
às vezes tem uma falha ou outra. Há mais ou menos, exatamente, na verdade, um mês, a minha sogra faleceu e a gente ficou sem gravar aí uma semana. Uma semana, eu acredito. Talvez um pouco mais. Mas a regularidade dos vídeos é muito importante. E tem que ter uma produção bacana, né? Tem que ter alguém que filma, edita os vídeos, tira foto. Isso é bem legal. E aí o Raulzão tá aí pra te ajudar, ó. Se você precisar contratar um cara bom, te ajuda com isso aí. Próxima pergunta é da Lorena. E ela perguntou: conseguiu fazer o bolo de milho da Dona Lourdes? Amo você. Oi, Lorena. Também te amo, linda. E o bolo de milho da Dona Lourdes, não. Eu não fiz ainda. Não parou pra fazer o bolo ainda, mas essa playlist aí que a gente criou por último pro canal, que é as receitas lá do sertão nordestino, né? Até vou gravar um vídeo depois, uma coisa falando mais sobre isso. Mas fizemos muito em memória a ela, a Dona Lourdes, né? Minha mãe. E a Dona Maria da Paz, porque foi bem depois aí do falecimento da Dona Maria. E nos trouxe um monte de sentimentos aí, a gente pensou muito no Nordeste, né? No lugar da gente, começou a cozinhar. E essas receitas que a gente tem postado aí, elas são muito emblemáticas, né? Muito conhecidas aí do sertão nordestino, mas tem muitas outras receitas para fazer, muitas outras mesmo. Tem o vatapá de frango, que a mãe fazia muito, eu acho que hoje a Leda que tem feito bastante. Tem o bolo de milho dela, tem aquele arroz com nata de queijo e uma cebolinha verde que a Rita fazia muito em casa pra gente. Mas tem muita coisa ainda pra publicar. Mas, respondendo a sua pergunta, não. Ainda não fiz o bolo de milho da Dona Lourdes. Engraçado porque esse bolo de milho, ele remete a uma coisa muito bacana que eu acho que a maioria dos seres humanos tem, todos devem ter, que é uma memória gustativa. A gente tem comidas que a gente comeu na infância e a gente nunca esquece. Esse bolo de milho da mãe fazia já uns 10 anos que eu tava morando em São Paulo e eu não tinha comido mais esse bolo. Até que a Joana viajou pra lá, minha cunhada, pro Nordeste. Eu falei: mãe, faz aquele bolo de milho, manda pra mim. E aí a mãe mandou o bolo, né? Quando chegou aqui, eu comi o bolo e falei: ah, esse bolo não foi ela que fez. Então, todo domingo a gente costumava ligar pra ela. Eu liguei pra ela e falei: mãe, obrigado pelo bolo, né? Mas não foi a senhora que fez. Ah, claro que foi. Eu falei: ah, não foi. Aí ela começou a rir e falou: como que você sabe? Eu mandei a Rita fazer, não tive tempo, não fiz o bolo. Então, tem uma coisa na memória, no cérebro do ser humano, que ele guarda muito essas receitas que ele comia na infância. A gente chama isso de memória gustativa. E não tem jeito. A gente conhece mesmo, vai saber. Apesar de terem se passado 10 anos, eu nunca tinha esquecido o sabor do bolo que ela fazia. Como ela mandou outra pessoa fazer, não ficou igual. Bom, essas foram as perguntas que mandaram pra gente no Instagram. E agora vamos aqui para algumas curiosidades. Primeira curiosidade é: qual é o seu chefe preferido e por quê? Meu chefe preferido é o Alex Atala. Esse aqui é um livro que eu tenho dele, né? Dois livros, na verdade. Um de receitas e histórias e o outro de fotografias. E por que que ele é meu chefe preferido? Porque no Brasil eu acho que ninguém fez tanto pela gastronomia brasileira do que esse cara. Ele foi um grande divulgador, ele foi o primeiro grande chefe brasileiro a dar palestras fora do Brasil, levar a gastronomia brasileira, apresentar, ensinar sobre a divulgação que esse cara fez da nossa culinária e a valorização que ele deu à nossa comida é muito grande, cara, é genial. É um cara super humilde, gente boa pra caramba. Tive a oportunidade de fazer uma aula com ele no Boa Mesa. Uma pessoa muito da gente, assim, sabe? Abraça todo mundo, tira foto, conversa. Sensacional. Restaurante dele, o Dom, muito premiado. E é um cara que ele merece muito a admiração da gente. Segunda curiosidade é: se não fosse gastronomia, o que você acha que você faria? Quando eu vim aqui para São Paulo, eu fui trabalhar com publicidade, né? Esse meu primo, ele tinha uma empresa de representação comercial de rádios e jornais, e a gente trabalhava com isso, com marketing, com publicidade, com venda de espaço publicitário. Então, se não fosse a gastronomia, eu creio que eu teria estudado publicidade, propaganda, marketing, alguma coisa do tipo. Segunda curiosidade é: em quantos anos você começou a cozinhar? Cozinhar de verdade aos 18, quando cheguei aqui em São Paulo. E a quarta curiosidade é: o que você sentiu quando comprou o seu primeiro restaurante? O que eu senti quando eu comprei meu primeiro restaurante? Primeiro, uma responsabilidade enorme, né? Porque assim, eu era muito acostumado a cozinhar aquele
na minha casa, na casa do Mota e tal, e chamar a galera pra vir comer, almoçar e tal. E todo mundo adorava e dizia que eu conhecia, que eu cozinhava muito bem. Tinha vários elogios, mas quem tá comendo de graça vai reclamar do quê, né? Então é diferente. Quando você compra um restaurante, você vai vender a comida. Então eu fiquei com uma certa ansiedade, assim, meio... um pouco de medo, receio, não sei, mas enfim, deu tudo certo, né? A gente tá aí já há 12, 13 anos com o restaurante e graças a Deus a gente tá indo bem, recebido constantemente vários elogios e é gratificante. E a quinta curiosidade é: o porquê e com qual objetivo você criou o canal Cozinha Metamorfose? Ah, eu criei o canal, cara, assim, bastante com o intuito de mesmo trocar informação com o pessoal, né, com o pessoal que assiste e tal. É, eu quero muito nesse canal ensinar algumas receitas que eu sei, algumas técnicas culinárias que eu sei, de uma forma fácil que as pessoas possam reproduzir em casa. Então a gente tem feito comida simples, né, que qualquer um vai conseguir fazer aí se prestar bem atenção no vídeo. E tentando usar mesmo ingrediente mais barato, mais básico, mais do dia a dia. Você vê que a gente já tem um canal já tem um tempo, mas eu nunca falei que tinha feito faculdade de gastronomia, que era chefe de cozinha, que era dono de restaurante. Porque o intuito do canal não é esse. O intuito é ser uma coisa mais caseira mesmo, mais próxima, né, das pessoas. E nada de muita técnica, muita... nada de dificultar, o canal é para facilitar. E pensei muito também, quando montei esse canal, de uma maneira assim da gente deixar alguma coisa gravada para o futuro, né? Então, o Raul mesmo, ele vai poder mostrar isso para os filhos dele, e de repente os filhos dele vão mostrar, né, para os netos dele, e aí vai ver lá seu avô, seu bisavô, seu tataravô aí que cozinhava, dá uma olhada nesses vídeos, olha como ele fazia e tal. Uma forma de registrar mesmo aí a alegria que a gente tem de estar na cozinha, de cozinhar. E é isso aí, esse foi um vídeo diferente hoje, falando mais da minha pessoa aí, das ideias que a gente tem aí pro canal e tal, de como que tudo aconteceu, evoluiu aí ao longo da trajetória da minha vida, da vida do Cozinha Metamorfose. Espero ter esclarecido um pouco aí, vocês tenham entendido mais aí o propósito do canal e de tudo que a gente tem postado aí, beleza? Estou à disposição, qualquer nova pergunta aí, vocês podem escrever aqui embaixo, aqui nos comentários, e a gente pode vir a gravar outros vídeos falando mais, respondendo mais questões, mais perguntas aí para vocês. Não esquece de deixar aquele like, compartilha aí com o pessoal, convida eles para se inscreverem, fala que o canal é bacana, dá a dica aí, vamos tentar fazer esse canal crescer, beleza? Até mais, segunda-feira tem mais vídeo aí para vocês, tá? Vamos cozinhar os negócios legais.